chavales. De todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem, a nossa grande aventura. Pode acreditar, não foi uma aventura. Thank you.
Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado, embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco! De aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte. Avançar!
Se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. A guerra é o próprio mundo e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias.